Ora, boas pessoal, estamos então aqui para mais um Games with Gold, aqui da Xbox 360. Vou-vos mostrar então o jogo de janeiro, que foi oferecido pela Xbox Gold a quem tem as contas Gold. Neste caso, a partir de 1 de janeiro, vocês podem fazer o download deste excelente jogo de ação, que é o Sleeping Dogs, como já podem ter visto. No ano em que vai sair o Watch Dogs, penso que será em breve, em março. Neste momento a Xbox Gold, Games with Gold, oferece então este grande jogo para vocês poderem jogar e depois continuar a vossa história com o novo Watch Dogs. Vamos então mostrar-vos um pouco aqui mais do gameplay do jogo. Vamos entrar agora logo no início do jogo, tendo em conta que eu já joguei este jogo, mas para PC, não para Xbox. Vamos entrar de início e mostrar-vos então os primeiros minutos deste grande jogo. He's early. I'm a fucking blind. Relax, old boy. We're on the same side, remember? The other gate you know. Hey, you more for? Yeah, you got the money? Hey, Timbo, you me? 找人截住他啦。Look, I can get you 3-4 keys a week if you want. Daddy. What? My shit's not good enough for you? Wait, 等发生咩事啊? 咩啊?边撚过你? 停手,喂喲! Come, come, my friend. Are you crazy? No, don't. Maybe we can sort something out, huh? 你哄我? 你知唔知我系边个啊？ 做伙计，唔好俾佢走甩啊！截住佢！我伤我啊！Fucking hell! Don't do it, man! Don't do it! 俾我见佢，我认你啊！Let's go! Let's go! Ok, após esta grande introdução, nós estamos aqui no meio da ação. Basicamente, estou aqui a fugir à abófia. Ora, tenho de seguir o Naz aqui fazer parkour. Bora! Siga! Uou! Bora, Nas, arranca, choné! Uou! Sai à frente! Olha à frente que eu vou passar! Ixi, já salto onde não devo saltar! Que é isso? Ixi! Oi! Oi! Que é isso, meu? Não saltes aqui, pá! Bora, Nas, arranca. Ai! Bimba pela janela! Ok, acho que o Nas foi pego pela polícia. E eu vou me narrar por aqui. Pá, não se passa nada, pessoal. Tranquilo. Ok. Fui apanhado pela polícia. Acontece. Shit happens. Tranquilo.
Não se passa nada. Não sei o que estão a falar. Ok, a polícia de Hong Kong conseguiu-me apanhar. Fuck you. You know, 15 years to do that. You know, we're not kids anymore. Whatever, man. Ask anyone. Jackie Ma still looks good. Jackie Ma is still the same old. But good to see you. What the fuck? They finally deport your ass from the United States? That was mutual. It's time I came home anyway. Yeah. Lock up. Home sweet home. So what'd they get you on? Nothing that'll stick. Ha. Well, don't let them pin any extra shit on you. Fuckers will try, let me tell you. Once they hear you're from Old Prosperity, happens all the time. Hey, so you still in touch with any of the guys from there? A few, you know. People kind of go their separate ways, but... You remember Winston? He's moved all the way up to Redpole in the Sun On Yi. Got a couple of things going with him right now, matter of fact. Huh. Redpole in the Sun On Yi. Shit, Dog Eyes always said he'd be running that neighborhood. Oh, Dog Eyes is a Redpole too. Still a total poke guy. He was the one who got Winston in. They were pretty tight back then, but now... Hey, wasn't Dog Eyes hanging with your sister? You know, it was a long time ago. Hey, remember when we were kids and you stabbed Dog Eyes with a pen? You totally saved my ass that day. Oh, man, I gotta tell Winston that story. He'll fucking love it. Man, Wei fucking Shen in the flesh. I can't believe it. Check him out. Looks like I'm out of here. Hey, Jackie. So look, if you and Winston ever need help with any of that shit you got going on with him. Of course, man. Look me up when you get out. Just be like old times. Seems that the evidence against you has failed to appear. How do you explain that? You must be a very dangerous man, Wei Shen. That is exactly what we want people to think. I trust that my men weren't too rough on you, officer. You might ask them the same question, sir. Those guys are out of shape. It paid off, though. I made contact with Jackie Ma. I'm in. Good work. Use him to get close to Winston Chu. Do whatever it takes. Raymond here will be your handler. You'll report everything through him. Our intel suggests that Winston is looking for muscle. You need to find a way to make him trust you. I've done this before. Not in Hong Kong. American gangs, even Asian ones, don't compare to the Triads here. The Sun On Yi is the most powerful Look, gang... Look, Raymond. Your name's Raymond, right? Yes. I grew up with these guys. I know who they are, what they are. All the intel reports in the world won't give you that. We want the Red Poles. The lieutenants, like Winston, all of them. And most of all, the Dragon Head. Candidly, Wei, previous attempts to get close to him haven't panned out. We don't have much to go on. That's why you're here. I'm hoping that you can bring something more to our investigation. I understand, sir. Look, the sooner I'm on the streets, the sooner I can start. Raymond will be in touch. Oh, and Wei! Good luck out there. Respectfully, sir, are you sure about him? He'll be under extreme stress maybe for a very long time. Now, I'm not sure he has the discipline to hold up. According to the file, he has a history of extreme behavior. Yes, and an astonishing number of convictions. He obviously blames the Triads for what happened to his family. It could turn into a vendetta. Raymond, Wei Shen. Is perfect for this job.
Ok, pessoal, basicamente após estas belas intros, nossa personagem está apresentada. Cá está Wei Shen, o nosso herói. Um polícia infiltrado no mundo do crime de Hong Kong, à procura de se conseguir infiltrar numa grande rede de triade chamada Sonani. E vamos então usar as nossas influências para tentar infiltrar-nos nesta grande triade que é os Sonai. Vamos usar aqui o nosso amigo Chen, Jackie. Vamos lá ver o que é que temos para fazer agora aqui. Toma, maluca! Como é que é? Ui, chupa! Sem querer chamá-la. Calma, tanque easy. Olha, safa o telemóvel. Safa o telemóvel, já chavala. Ai, perdeu, playboy, perdeu. Vá. Se essa filha brava de chapa. Ok, Jackie, mostra-me lá então o que tu me querias mostrar. Hey, Jiumei, how are you, baby? Jackie, you know my parents. Quem é esta maluca? Your parents don't even know me. Once we get to know each other, they'll love me. Este caramelo. Xerem vai ver a ação. Ixi, o Jackie já foi para os ares. Ok, temos ação. Uou, calma, deixa-me só ver os meus combos. Olha, pimba, pimba, pimba. Já fostes. Ok, isto é soco. Como eu gosto. Ora, isto é pontapé, então. Não. Pum! Ai, é espetálico. Olha, estou a gostar. Então, não dá para agarrar o gás. Queria agarrar o gás. Pá. Ah, assim é que dá. Ui, já fostes. Ora, estamos a treinar então. Ora, um, dois, três. Não? Espetálico! Deixa eu ver se consigo fazer o gajo me pede. Ok, consegui. O que é que eles me pedem agora? Ok, era só isto, mais nada. Bumba! Bumba! E ao velhote. Pimba, o parquete. Tiger, o parquete. Pimba, pimba, pimba. Oh, tu agarras. Tumba, mesmo pelos queixaços. Ora, temos mais dois. Ok, só mais cinco. Bora lá. Ora, o B é para agarrar e depois os... Oi? B e X faz então... O quê? O que é que se passa aqui? Grab, hold, sprint... Ah, é para sprintar aqui! Pum! Contra a parede! Pimba, contra a porta, velhote! É assim que eu gosto, olha! Uma! Estou a gostar, estou a gostar, olha! Pumba! Já fostes! Então, velhote! Pimba!
A uma contra os cacifes. A uma contra as plantas, velhote. Está só aqui a giro. Então, estás parvo? Deixa-me ter empurrado mais. Vai lá, vai, os cacifes, pá! Vai ao correio! Tu! Pumba! Tumba! Tumba! Pumba! Ih, chama o coitado, tenho que pedir a ti! Ah, temos mais um! Pumba! Chava o coitado! Fecha-se a loja, velhote! Já aqui está tudo fixe? Espero bem que sim, pá! Com a mãozinha, Jackie! Estás fino, estás? So, everything's cool? You're welcome anyway. Come on, Jackie. Tudo na boa, man. Ok, basicamente é isto que vocês viram. Isto é o grande jogo Sleeping Dogs. Um jogo de ação com muita história. Aqui um grande enredo entre tu seres um polícia infiltrado no submundo do crime. Cá está Dog Eyes. Ele não é um outsider, ele é de old prosperity. Like us, Hoochie all day, Dema. Why, he's old school, you know? I grew up with the guy. Old prosperity, huh? Basta. I've been on vacation. And Jackie said you were looking. Já estamos mais infiltrados aqui. Não. Bem, pessoal, basicamente é isto. Por aqui é tudo. Espero que tenham curtido o vídeo. Deixem os vossos comentários, sugestões para novos vídeos, terei todo o prazer em responder. Não esqueçam de dar um likezinho e adicionar os favoritos também. Para quem não subscreve o canal, subscreva, é gratuito, basta clicar no canto superior esquerdo e estão subscritos no canal. E passem também em facebook.com/cccobi e deixem os vossos comentários e likes. Partilhem também estes e outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Pessoal, daqui é tudo. CC Kobe, over and out!